Jóvenes de AVP está haciendo un esfuerzo para percurar, para cada campamento tiene algún saco de sushi, para así juntos nos podemos tener Aruba Limpi. Este es un esfuerzo del Partido de Pueblo Urbano AVP. Lógicamente, hay aquí intensificar de campanha de Ten Green com nos Turanha, Carnaval e também para Páscoa Grande. Ainda não pode ser que eu campanha só. Está passa a visitar Ture Tenda, mas com o nosso visitar Ture Trailer, não? Percurar para ter saco de sushi, ter caixa de sushi. Fazendo nós como partido, para fora de governo, dentro do governo, sempre nos assiste para dar a nossa porta também na Teneruba Limpi. Eu quero que isso aqui não unicamente dá um esforço e tem seu impacto sobre a basta saque sushi nossa parte com o cidadão, mas eu quero também que agora, de forma aqui, os jovens participar de um esforço assim e um partido mostra que está em suficiente importante para a dirigente do partido cana tent para tent, trailer para trailer de carnaval e dona e aporte aqui, esta ajuda lanta e consciência que junto nos cinco cuide para isso aqui, com nossa toda estima e essa é a mensagem que nos quer dona. Que feedback você tem agora para visitar é diferente de tent da ave? Bom, aí que está perto de mim, sei o feedback que nos tem, nós estamos contentes que sei, logicamente, tem um entusiasmo muito grande para o cambio de nosso país. Obviamente, sinto a necessidade para Aruba tomar uma direção nova e sempre orbo cana de tempo com nossa campanha. Botanha, opi conselho, opi reação de comunidade, para aí aqui, logicamente, com o tamanho de campanha, botanha, opi reação positiva pelo qual se trata a escoência de perda para aí aqui. Muito sinto que a força de AVP está enorme e muito quero que portar como geração nova de AVP, portar muito bem em honor de guia partido aqui no resultado que opi aí nos partido não mira. Se vorrei cominciare a conversare con Paul Cruz, che mi ha accompagnato. E Paul, quando noi si può reazionare? Oggi è positivo, non si capisce, vorrei fare di curare l'area di Marriott, dopo oggi gente, con la famiglia, non conosci, banana, oggi è buono, e poi si indica il cambio della cammina. La gente sta reazionando in forma positiva e non sta facendo qualcosa buono anche, naturalmente, per mantenere i nostri beach limpi, che è thinking green. A droga. E a reação que você tem no mês para a espécie anunciar oficialmente a rebelista de AVP? Obi, bom. Nós ganhamos por dia 22 de março, que é o dia oficial. E chamada, e-mails, telefone na cadeira, até agora que está, por la maioria, obi positivo. E nós estamos à espera de vir mais grande que nós mesmos que pensa. Estamos mostrando obi, bom. Obi, obi. Obrigado.